Desde a última quinta-feira está valendo o período de defeso da piracema no estado do Mato Grosso. A medida proíbe a pesca amadora e profissional até o dia 31 de janeiro de 2021, incluindo os rios das bacias hidrográficas do Paraguai, Amazonas e Araguaia-Tocantins. Neste período é permitida apenas a pesca de subsistência, que é aquela praticada artesanalmente por populações ribeirinhas ou tradicionais para garantir a alimentação familiar sem fins comerciais. O transporte e comercialização proveniente da pesca de subsistência também fica proibido. O período de defeso da reprodução dos peixes é um dos instrumentos de gestão e ordenamento dos recursos pesqueiros. É nesta época que ocorre a reprodução da maioria das espécies de peixes e, por isso, a captura deve